Perpendicular, olha lá. Vai botar o normal. Joga aí, Leitai. Vai, Leitai. Ô, Leitai, joga aí, vai. Espera, ó. Vai botar o normal. Quer, Leitai? De novo. Caralho! Thank you.
Cuidado ali, o câmera, o câmera! Vai cagar o filme do amigo aí. Vi beleza o filme do amigo. Essa roupa nem dobra, mano.